Olá pessoal, bem-vindos aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês as compras que eu fiz para os dias que estão a vir aí. Fiz muitas compras do que eu normalmente faço, porque vocês sabem todos, estamos todos em quarentena, né? Aqui na Holanda a gente ainda pode sair e a comprar mantendo uma distância de 1,5 metro. E eu, como vivo aqui numa cidade bem pequenina, tá a dar ainda. Então, fiz algumas compras para não estar toda hora aí para a loja, tá? Então, agora eu vou mostrar para vocês o que eu comprei. Só não tenho o preço de cada produto, mas eu tenho o total que eu paguei. Então, se você é novo nova por aqui, gosta desse tipo de vídeo, seja bem-vinda. O meu nome é Ju e faço vídeos aqui a partir da Holanda. E gostaria de convidar você a se inscrever aqui no meu canal. E para aqueles que estão sempre a voltar, muito obrigado pelo vosso suporte e Deus abençoe a todos vocês. E espero que todo mundo nesse momento esteja sã e que essa doença, esse vento que está passando pelo mundo nesse momento, passe bem distante de vocês todos, tá? E que quando isso tudo terminar, a gente continue saudáveis. Então, agora eu vou mostrar para vocês o que eu comprei e no final vou pôr o preço total do que eu paguei, porque infelizmente eu não tenho o preço de cada produto, como eu já disse, tá? Então, vamos lá. Como sempre, eu vou começar com os produtos que vão, que tem que entrar para a geladeira e depois eu vou mostrar o resto, tá? Comprei essas batatas aqui, dois sacos, né? Esses creutzes, vocês já conhecem. Comprei peixe, que já é temperado e tudo, tá? Comprei carne moída. Comprei sucada, lapa. Essa aqui é para pôr no pão, que é fígado. Isso daqui é flá, é tipo pudim, né? Comprei dois. Asinhas. Amanhã eu vou para o sítio onde eu vou sempre para comprar frango, tá? Eu ou o marido, vamos lá. Tenho aqui queijo, três pacotes, que uso muito assim na massa. Iogurte, um balde. E tenho aqui outro, esse aqui também flá. Batatas fritas, comprei também. Que vai agora na geladeira. Não sei se eu esqueci algo, mas eu volto já para vocês. Comprei seis frascos de água. Três pacotes de sumo desse Double Freeze. Esse aqui são 2 litros. Normalmente eu só compro 1 litro ou 2 litros separados, né? Mas agora eu comprei 2 litros duas vezes. Quer dizer, no total 4 litros de óleo de girassol. Papel de cozinha. Tenho aqui 4 rolos. Fanta. Uma garrafa de cola para o marido, porque já temos 2 latas desse aqui de feijão castanho, 2 latas de ervilha. Aquele outro tempero que eu compro na loja Lidl, mas fica distante. E eu comprei essas compressão da loja Jumbo. Então, comprei esse tempero aqui. Comprei cotonete, salsicha. Esse aqui é de porco. E 2 latas de salsicha de frango, 2 frasquinhos de pesto que eu uso muito na massa, molho de tomate, né, para misturar para fazer massa, 4 latas de tomate cortados em cubo, alho em pó. Aqui comprei essa aqui é semolina. Né, Riz meu, 2 pacotes, 18 ovos M. Normalmente eu compro L, mas compro assim 12. Temos aqui chips, 3 quilos de batata. Comprei massa, só 1 pacote porque ainda temos suficiente. Abacate. Pimento verde, pimento vermelho e amarelo, limão,
Aqui tenho frutas, esses três, 4,99 € se não estou em erro, tá? Esses três custaram juntos, era uma combinação de frutas, então só paguei 4,99 € para esses três. Berinjela, brócolis, um saco grande de espinafre, banana, aqui tenho laranja, são dois tipos, esse aqui é para fazer sumo e esse aqui é uma laranja para comer assim normalmente, tá? E essa que tava lá na loja, mas é para que a gente não liga, come, faz sumo com todo tipo de laranja. E aqui eu tenho alho francês, 3, porque eu vou cortar para fazer uma comida aqui típica daqui. Compramos banana pão, tá? Essa aqui é aquela banana para cozer, né? Manteiga, dois pacotes de croissant que vai ao forno, pepino. Andaive é tipo couve. Tenho aqui 3 pacotes de arroz, bolacha pastonha, ontbijtkoek, aquele bolo aí que os holandeses comem no pequeno almoço. E comprei esse maxi max, que são assim tipo bolinhos com cacau, por Christian. Comprei bolachas, tuk. Comprei crackers, 2 pacotes. Aqui, pão que vai ao forno, né? Pão integral. Alho. Esse aqui é apomus. Vou pôr aqui o nome em português. Comprei leite com sabor de frutas vermelhas, Fristi. Cristian gosta muito. Tenho aqui 2 pacotes de sumo de maçã, 2 pacotes de sumo de manga e guanabana. Não sei como é que se chama aí, sap-sap. Acho que é sap-sap em português. Maionese, natas. Isso aqui é gem. Como é que se chama isso em português? Gem, marmelada, geleia, acho, não sei, vou pôr o nome aqui. E 2 pacotes de sumo de laranja, tá? Então, essas são as compras de hoje. Espero que vocês gostem do vídeo. Muito obrigado por assistirem. Deus abençoe a todos vocês. Um beijo. Tchau e até a próxima!